Olá, boa tarde. Está começando mais um plano de jogo. Vamos aos destaques desta segunda-feira. Vôlei Sul bate bento vôlei na estreia do time de Novo Hamburgo no Campeonato Estadual. Juventude começa a decidir uma vaga na Série B do Campeonato Brasileiro do próximo ano. Inter ganha do Figueirense e ganha fôlego para fugir da zona de rebaixamento. Grêmio perde para Cruzeiro e cai uma posição na tabela de classificação. E o Volei Sul estreia no campeonato estadual com vitória sobre o Vento Vôlei em Novo Hamburgo. As equipes voltam a se enfrentar na próxima quinta-feira. A Volei Sul começou o estadual com uma difícil vitória de 3-7x2 sobre o Bento Vôlei no ginásio da Sociedade Ginástica em Novo Hamburgo, na noite deste sábado. Parciais de 27-29, 25-17, 25-23, 21-25 e 15-13. O time da casa perdeu o primeiro set, mas reagiu e virou o jogo para dois sets a 1. Um. O quarto set começou equilibrado, mas quem abriu vantagem foi o Bento Vôlei, que fechou em 25 a 21 e empatou o jogo. No tiebreak, a Vôlei Sul Paquetá Sports voltou melhor e fechou em 15 a 13, vencendo a partida por três sets a 2. As duas equipes voltam a se enfrentar na próxima quarta-feira, desta vez na Serra. Na sexta, o jogo será contra o Vôlei Canoas também fora de casa. O time volta ao ginásio da Sociedade Ginástica no dia 11 para fechar a fase classificatória enfrentando novamente o vôlei canoas. Representante gaúcho na liga nacional, o Caxias Basquete começa com vitória no estadual. O time da Serra fez um jogo equilibrado com a Sojipa de Porto Alegre em Caxias do Sul. Foi a primeira partida na temporada. Apesar das dificuldades, venceu por 90 a 77. Arthur foi o cestinha com 22 pontos. Após o um primeiro tempo tranquilo para os caxienses, os sojipanos reagiram, diminuindo a vantagem para 5 pontos. Com o um time mais experiente, o Caxias manteve a frente e ganhou com 13 pontos de diferença. Roma desiste de sediar os Jogos Olímpicos de 2020. É a terceira cidade a sair da disputa. Agora é definitivo. A Assembleia da cidade de Roma seguiu a decisão da prefeita Virginia Raggi e decidiu ontem retirar a candidatura da capital italiana para a sede dos Jogos Olímpicos de 2024, por 30 votos a 12. Pelas redes sociais, a prefeita disse: Nós queremos dizer não para mais dívidas para Roma e Itália. Roma, que desiste pela segunda vez de sediar os Jogos, a primeira foi em 2012, também por conta da falta de dinheiro, já recebeu o maior espetáculo esportivo da terra. Foi em 1960. Apostou tudo após ser forçada a abdicar 52 anos antes, quando houve a erupção do Vesúvio, o vulcão, na região. E foi histórico. A chegada da maratona, por exemplo, foi no arco de Constantino, a competição de luta livre na Basílica de Constantino. A decisão dividiu opiniões. O primeiro-ministro Mateu Renzi e o Comitê Olímpico do país eram fortes apoiadores da candidatura e fizeram duras críticas à desistência. Roma é a terceira cidade a abandonar a candidatura olímpica para 2024. O Hamburgo não quis mais depois. De um referendo popular. E Boston desistiu da corrida pelo mesmo motivo. Falta de apoio da população e políticos. A candidatura da cidade americana foi trocada pela de Los Angeles. E voltamos a falar de futebol. Juventude e Fortaleza começam a decidir esta noite uma vaga na Série B do Campeonato Brasileiro do próximo ano. O primeiro jogo das quartas de final do Campeonato Brasileiro da Série C acontece a partir das 7h15 da noite, no estádio Alfran Cônia, em Caxias do Sul. Jogando em casa, o time gaúcho precisa da vitória, se possível com vantagem de gols. O técnico Antônio Carlos Zago tem dúvidas para escalar o Ju. Ele ainda não sabe se vai contar com o volante Lucas e o meia Felipe Lima. Os dois se recuperam de lesão e aguardam o posicionamento do departamento médico. Na derrota por 1 a 0 para o Atlético Mineiro pelas quartas da Copa do Brasil, o Juventude entrou em campo com um time misto. Após o jogo desta noite, Juventude e Fortaleza voltam a se enfrentar no dia 9 de outubro no estádio do Castelão. Embalado por quase 35 mil torcedores, o Inter vence o Figueirense e ganha fôlego para lutar contra o rebaixamento no Brasileirão. O Colorado estava a cinco partidas sem vitórias no campeonato. O Colorado bateu o Figueirense por 1x0 e ganhou o um fôlego para sair da zona de rebaixamento. Apesar da vitória, o clube segue em 18 º mas pode deixar o Z4 em outro confronto direto, contra o Curitiba na próxima rodada. O gol da vitória saiu logo aos quatro minutos de partida. William avançou pela direita e cruzou para o meio da área, onde Vitinho apareceu para desviar sem chances para Gatito Fernandes. O goleiro paraguaio impediu que o Inter abrisse vantagem em lances claros de gol. Com os três pontos, o Inter chegou aos 30 na classificação. Não passou o próprio Figueirense, que tem 31, mas ao menos não perdeu contato com a linha de fora da zona de queda. Na próxima rodada, na quinta-feira, enfrenta o Curitiba no estádio Pera Rio e pode deixar a zona dos desesperados. E no primeiro jogo, do técnico Renato Portaluppi, fora de casa, o Grêmio perde para o Cruzeiro e cai uma posição na tabela. O técnico Renato Portaluppi venceu na estreia em seu retorno ao Grêmio na Arena, mas não teve a mesma sorte fora de casa. O time criou boas chances no início da partida, mas parou nas boas defesas do goleiro Rafael. O tricolor foi batido pelo Cruzeiro por 1 a 0 no Mineirão. O gol dos mineiros saiu aos 26 minutos do segundo tempo. Elber cobrou o escanteio pela direita, a Rafinha mandou o rasteiro para a área e Henrique empurrou para as redes. O Grêmio ficou nos 40 pontos e caiu da oitava para a nona posição. Na próxima quarta, o time gaúcho vai a Salvador para enfrentar o Vitória. A partida está marcada para sete e meia da noite na Arena Fonte Nova. E se você quiser mandar sugestões, vídeo, algum recado aqui para gente, envie um e-mail para planodjogo.tve.com.br. A gente vai a um rápido intervalo e já volta. No plano de jogo de hoje, a gente vai falar sobre arbitragem de natação e também sobre a formação desses profissionais. Para isso, a gente recebe o árbitro Anderson Osório, que esteve nos Jogos Olímpicos do Rio e viu de perto as provas de natação. Tudo bem, Anderson? Prazer bom, em te prazer. receber aqui. Começo te perguntando o que é a arbitragem de natação e quais as habilidades né, que esse profissional tem que ter na hora de acompanhar as provas. Bom, o árbitro de natação ele é uma pessoa responsável, como tem o futebol. De cuidar se os atletas que estão participando se eles estão uh, nadando de acordo com as regras. Então, a função basicamente é essa: é pegar e cuidar. Tem várias funções. A natação é um esporte diferente dos demais, a que envolve um grande número de árbitros. Né? Então, a gente trabalha, em média, os nossos eventos aqui com acima de 20 árbitros, de 20 a 25 árbitros. É diferente, claro, dos Jogos Olímpicos que a gente trabalha com, uma, com um continente maior. Sim, tu esteve recentemente nas provas do Rio acompanhando né, as Sim. Olimpíadas. Uh, como é que é a, a trabalhar o peso, a responsabilidade de acompanhar grandes provas olímpicas com atletas renomados do mundo todo? Qual é a diferença desse trabalho? Olha, é uma diferença bem grande. Né? A gente não imagina, a gente acompanha os atletas. Pela televisão, e de repente, quando a gente menos espera, a gente está ali participando do um espetáculo. É, é, é um outro mundo, né? é totalmente fora em termos de tecnologia, tudo, nível técnico, é muito diferente. Dá né? para se impressionar com, a, com os índices desses, desses atletas? Eles são realmente acima da média? Sim, sim. sim. <laughs> Comparado com, com o que a gente trabalha, aqui a gente está acostumado, é muito diferente. Sim. O nível técnico é altíssimo e os atletas também. O que nos impressiona é que eles não são, às vezes, tudo aquilo que a gente vê na, em termos de estatura na televisão. Sim. Né? Mas é, é muito diferente. E tu, já, tu falou há pouco, fez uma comparação né, com a natação aqui no, no Sul. Daqui a pouco vão aparecer imagens de uma competição que acontece aqui no estado. Uh, qual é a, a diferença? É essa questão técnica? São os índices mesmo? Ou o trabalho do árbitro é o mesmo? O trabalho é o mesmo. A diferença é que na Olimpíada a gente trabalha. Cada árbitro faz uma função. Já aqui no Brasil, a gente tem que um árbitro, às vezes, faz duas, três funções por questão de custos. Sim. Né? Então, já é essa a primeira diferença. E depois, claro, a, a parte técnica com relação aos equipamentos. Né? Numa Olimpíada, toda a cronometragem ela é feita de forma eletrônica, não há o, o dedo humano né, pra, com relação aos tempos. E no nosso, nas nossas competições. A gente trabalha com ainda com o com um sistema manual. A gente tem também como backup o sistema funciona. manual. funciona? Funciona. Funciona, só que é claro, tem, <laughs> tem essa diferença, né? Tem essas falhas, né? uh, O árbitro de natação está ligado à federação, às federações ou às confederações de natação, correto? Sim. O, o árbitro, primeiro, ele faz um curso, né, e daí ele pertence à federação local. E essa federação local ela é filiada à confederação, que no caso aqui no Brasil seria o órgão maior. E é da confederação, aí depois nós temos a CONSANAT, que seria a Confederação Sul-Americana de Natação. A gente tem a UANA, que é a União das Américas, e depois a FINA, que é a Federação Internacional de Natação, que seria a FIFA para o futebol. Sim, não é uma, uma, um, um, um trabalho uh, com um grande número de profissionais. Né? Quantos árbitros de natação tem hoje no Sul ou no Brasil? Não sei se você saberia me dizer. E onde é que essas pessoas buscam formação para essa área? Aqui no Rio Grande do Sul, hoje, a gente está com um quadro bem reduzido. A gente está com uns 38 árbitros ativos. Isso né? aí, se a gente fosse fazer um campeonato brasileiro hoje aqui no Rio Grande do Sul, teríamos que pedir auxílio para os demais estados, os vizinhos para poder fechar o contingente. Ou seja, tem mercado. Exatamente, tem mercado. O problema é que a procura é pequena. Né? Não é uma, não é uma profissão. Né? A arbitragem de natação lá é amadora. Né? Alguns é, que conseguem chegar. O funil é diferente do futebol. O, o funil para natação para te chegar ao um nível de Olimpíada. Ele é cada vez mais estreito. Mas é uma atividade remunerada. Talvez é, não dê para é viver disso, mas é uma, uma atividade é remunerada. Né? É e tem algum curso previsto para esse ano ainda? Quem tiver interesse né, em se especializar em arbitragem de natação, qual o contato que essa pessoa pode fazer? A federação, aqui a Federação Local, a Federação Gaúcha de Esportes Aquáticos, a gente realiza normalmente todos os anos, no mínimo um curso, para tentar formar mais árvores, para a gente ter mais gente para trabalhar. A ideia é que esse ano ainda saia, provavelmente em novembro. Né? Eu até conversei com, eu sou diretor de, de arbitragem da Federação Gaúcha, e conversei com o presidente ele quer fazer um curso. Só que a gente sempre esbarra com relação a tempo, né? o no nosso calendário, depois dos Jogos Olímpicos, ficou bastante enxuto, né? Nós não tivemos os campeonatos brasileiros no primeiro semestre, então depois dos Jogos Olímpicos agora tá, estão tendo todos os, os eventos nacionais. E como aqui no estado, eu sou um dos que dou o curso, das pessoas que é responsáveis de realizar o curso, eu estou viajando agora quarta-feira para para um evento em São Paulo, que é um brasileiro interfederativo. Então, a gente se esbarra com datas. Nós temos aqui o nosso calendário de eventos, então, às vezes, a gente não tem, os cursos normalmente ah. ocorrem nos finais de semana. Ok, Anderson. E um telefone só para a gente poder indicar para as pessoas que tenham interesse em se informar, pelo menos, sobre a próxima turma para esse curso, é, seria o 317-3399. Isto, exatamente. É o número da federação. Exatamente. Para essas informações. Uhum. Eu te agradeço pela participação aqui no programa. Eu conversei com o Anderson Osório, que é árbitro de, de natação. A gente fica por aqui. E você pode acompanhar o plano de jogo também na internet. É só acessar o canal da TVE no YouTube. Até amanhã. Muito obrigada.